Boa, boa, boa demais. O Rondinelli vai apresentar. Digo o nome, Marco Brasil, grande cantor aqui de Fortaleza, que toca na noite. É um puta do profissional. É, toca muito, canta muito, tem belas composições. E era do Viriato, vai voltar agora. Viriato, nosso movimento. Marco Brasil. É isso aí, Marco Brasil. Prazer em conhecê-lo, viu, meu querido? Cuidado. Vamos ver aí cenas do Marco Brasil aí, ó. Gostaria de chamar Leto Batera aqui para fazer o som com a gente. Agora...